vocês fazer slime, gente. Slime! Vai ser a primeira vez que eu vou fazer slime aqui no canal. E, gente, é muito gostoso de pegar, gente. É muito delicioso de pegar. Mas calma aí! Vamos deixar logo aí embaixo. Vocês já sabem o que eu tô pedindo. O like de vocês, gente. O seu gostei. Isso ajuda bastante. E se você deixar bastante gostei, eu cada vez mais vou vir aqui no canal trazendo vídeos novos pra vocês, que eu sei que vocês amam os vídeos. Então, se você deixar o seu like, todo dia eu vou trazer um vídeo lindo pra vocês. Então, gente, não esqueça de deixar o seu like aí embaixo. E o mais importante, se vocês não são inscritos, já vai se inscrevendo aí embaixo também, no botãozinho vermelho. Então já vai se inscrevendo aí embaixo e ative o sininho, que é o mais importante também. Tudo é importante, mas o sininho também é importante, gente. Porque assim o YouTube vai estar avisando no seu celular que cada vez que eu postar um vídeo novo, ele vai estar entregando um vídeo aí no seu celular. Aí é só você clicar e vir assistir o meu vídeo. Então, ansiosos para fazer o slime, gente, quando o botão já vai estar. Então, apenas com 2 ingredientes, gente, dois ingredientes. E vamos ver também se vai dar certo, né? Porque tem às vezes que a gente tenta fazer uma coisa e não dá certo e vira aquela outra coisa. Mas 2 ingredientes, gente. Quer que eu fale o que é? Então vocês vão precisar de um ovo. Slime de ovo, gente. É muito bom. Eu já fiz e eu vou mostrar pra vocês daqui a pouquinho, tá? E a gente vamos fazer juntas, gente. É com ovo e tete, gente. Tem só um pouquinho aqui, mas olha aqui, né? Eu peguei esse mesmo, só um pouquinho. Então, gente, é muito, mas muito fácil de fazer mesmo, gente. É só apenas com esses ingredientes aqui, ó. Gente, é muito fácil e vamos fazer o nosso slime. Então, gente, vocês vão precisar de um potinho. Aí vocês vão colocar só... Deixa eu pegar isso aqui. Vocês vão colocar só a clara. Só a clara, tá, gente? Não deixe cair nenhuma casquinha dentro, tá? Não deixe cair nenhuma casquinha dentro. E aqui, ó, encheu a clara. Gente, não fica nenhum cheiro, tá? Depois que a gente tirou a clara, a gente vai vir com o detergente. Pode ser qualquer marca de detergente. Eu tô usando o T1, tá? Pode ser qualquer marca. E o tanto de clara que você colocou, você vai colocar de detergente. Depois, o tanto de clara que você colocou, você coloca de detergente. Depois nós vamos misturar. Não fica cheio, tá, gente? Não fica nem cheio. Quando você mistura, você já sente assim, parece que tá virando slime, sabe? Mistura bem. Ah, gente, se vocês quiserem deixar ela dessa corzinha, vocês também podem. Se vocês querem dar mais um tchan assim, tá? Vocês podem estar colocando corante, cor vermelha, corante. E também, gente, se vocês não tiverem corante, vocês coloquem qualquer cor que vocês tiverem de detergente, gente. Gente, vocês têm que mexer bastante. Depois que vocês mexer, vocês vão levar pra geladeira e deixar na geladeira por 12 horas, gente. 12 horas de relógio. Pra dar mais um tchan no nosso slime, eu vou colocar um pouco de glitter. Que lindo, gente! Coloquei mais um pouco de glitter e vamos mexer. Olha, vocês estão vendo ainda que ele tá molezinho, mas vamos mexer bastante. Vamos ficar mexendo e depois, se ele não tiver uma textura grossa,
Vocês podem estar colocando na geladeira também. Ou então, se ele não formou nada grosso, vocês também podem deixar ele quietinho, paradinho. Não mexa com ele, deixa ele quietinho, que ele vai virar o slime sozinho. Depois é só vocês colocar na geladeira e deixar agir por 12 horas na geladeira. Gente, eu fiz outro slime que tá nessa vasilhinha aqui. Esse daqui foi o de ontem. Gostou, gente? Ele ficou bem pequenininho porque eu coloquei pouca clara. Então, gente, vocês têm que saber o tanto de clara que você colocar o tanto de detergente, porque senão ele vai estraçalhar desse jeito, como o meu outro slime que eu fiz, olha, tá vendo, ó? Eu coloquei mais detergente do que clara, então por isso que ele ficou estraçalhado, tá? Depois que você fizer o seu slime, vocês vão colocar em um potinho, só que você... Jesus! Não aconteceu nada, foi a produção que caiu. A produção caiu, a produção caiu. Foi meu tripé caseiro que pum, pá no chão. Ele caiu porque é caseiro e não sei, acho que eu mexi na mesa, ele balançou que tá cheio de coisa em cima dele. Foi meu tripé caseiro que eu fiz. Óbvio que esse slime não é aquele slime que a gente compra em loja, óbvio que não é igual. É caseiro. Alguns de vocês aí podem funcionar, outros já não podem funcionar. Vocês podem estar fazendo um pouquinho de coisa errada. E maneira bem, olha bem o que vocês estão fazendo direitinho. Coloca somente a clara e o detergente e mexe, mexe, mexe. E depois você espera. Então, gente, já passou um bom tempão já e meu slime está quase pronto ainda. Não está pronto totalmente. Vou mostrar aqui pra vocês. Olha aqui. Eu coloquei ele em outro recipiente, porque aquele potinho tava muito difícil de mexer. Olha, ó, ó, ó. Tava muito difícil de mexer. Olha, gente. Olha que gostoso, gente. Gente, tava muito difícil de mexer e eu coloquei mais clara. Olha, ó, ó. Tá vendo, gente? Tá quase virando um slime. Ai, que gostoso. Olha, gente. Que delícia, gente. Nossa. Que gostoso. Olha, gente, parece uma moeba. Gente, que delícia! Olha isso! Ainda não passou 12 horas, tá, gente? Não passou 12 horas. Então, gente, não passou 12 horas de relógio ainda. E ele já tá quase ficando pronto. E tem essa moeba aqui moeba não, slime, né? Porque parece uma moeba. E tem essa aqui também que eu tinha feito, tá vendo, ó? Olha a diferença, gente, olha. Essa daqui, ela estraçalhou porque eu não deixei ela na geladeira. Eu deixei essa aqui um pouquinho na geladeira, depois eu tirei, mas olha como é que tá ficando, de uma delícia. Gente, e eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, tenha deixado seu like. E se você conseguiu fazer e deu certo aí, coloque no comentário que você fez, que deu certo. E se você fez a sua slime e não deu nada certo, você tem que observar bem direitinho, colocar o mesmo tanto de clara e o mesmo tanto de detergente junto, entendeu? Se você viu que não deu certo, é porque você fez um pouco do ingrediente a mais. Então, preste bem atenção na hora de fazer, que seu slime será um sucesso. E muito obrigada por você ter assistido esse vídeo. Deixe o seu like, se inscreva no canal se você não é inscrito e ative o sininho. Ai, gente. Ai, que gostoso. É
muito gostoso, gente. Parece uma moeba.